Who the fuck's Justin Bieber? Bazinga! Começando o GrotaCast, episódio 3, o assunto de hoje é livro dos recordes. Tu sabe quem criou, por que criou, como faz pra fazer parte e quanto ganha pra ter o nome imortalizado no livro? Eu sou o Jonas, vamos nessa. Vamos nessa porque é coice de porco, tiro rápido, então relaxa e curte. Ou não. Conclusões. Como eu ia dizendo, nem todos os recordes são dignos de orgulho. Nos dias 6 e 7 de agosto de 2005, uma quadrilha de aproximadamente 10 pessoas roubou mais de 164 milhões de reais do prédio do Banco Central de Fortaleza. Segundo o Guinness, essa é a maior quantidade de dinheiro já levada de um banco por ladrões. Na ação, o grupo escavou um túnel de 78 metros de comprimento, que serviu de passagem entre uma casa usada pelos ladrões e o cofre do Banco Central. Não vem com sacanagem que eu te mando pra puta que pariu! Morta em julho de 2008, aos 101 anos, Dercy Gonçalves detém o recorde de carreira mais longa de uma atriz, 86 anos. A carioca começou no teatro em 1922 e se manteve nativa até o ano de sua morte, né? Um assaltante brazuca é responsável por um recorde no mínimo curioso. Em fevereiro de 2009, ele passou 10 horas negociando sua rendição com policiais após manter uma mulher de 60 anos refém. Detalhe, o assaltante utilizava uma arma de brinquedo, a Sega Light, usada em jogos de console Master System. Dessa forma, ele detém até hoje o recorde de maior tempo de impasse com a polícia usando um equipamento de videogame. O Brasil está entre os 5 países com a menor idade permitida para se votar em eleições, 16 anos. O Brasil divide essa marca com Cuba, Equador, Áustria e Nicarágua. Na Bósnia, na Croácia e na Eslovênia, jovens de 16 anos também podem votar, desde que possuem emprego. 16 anos. Bem, esse aqui não é um recorde que os gremistas se orgulham, né? Porque o Internacional entrou pro Guinness no dia... Guinness entrou pro Guinness no dia 7 de dezembro de 2010, quando mais de 27 mil pessoas assistiram à estreia do filme Absoluto Internacional, bicampeão da América, no estádio Beira-Rio, em Porto Alegre. O longa-metragem que relata a campanha do título da Libertadores de 2010 teve o maior público presente a uma única sessão de cinema no mundo. É, aproveitem, né? Porque isso aí não vai se repetir de novo. Esse recorde aqui é um orgulho pro povo brasileiro, que são as novelas, né? Que ensinam só coisa boa, putaria, poligamia, traição, morte. Enfim, só coisa boa mesmo a novela ensina. É um orgulho pro povo brasileiro as novelas, e o pessoal gosta, né? O pessoal gosta. Brasil, México, Porto Rico dominam o mercado de telenovelas com mais de 100 episódios. Nossa, que orgulho. Que são transmitidos principalmente na América Latina, Itália e Portugal. Apesar do formato ter sido criado no México e em Cuba nos anos 50, o Brasil é de longe o produtor mais rico e prolífero, apresentando novelas a partir das 6 horas da tarde. E aí vai, novela e novela e novela, jornal, novela, novela.
Os cariocas relembram dele com saudades. O macaco Tião, personagem famoso do Zoológico do Rio, se transformou em candidato de protesto nas eleições de 1988 para a prefeitura da capital. Entre 12 candidatos, terminou as eleições em terceiro lugar, com mais de 400 mil votos. Por isso, seu nome está registrado no Guinness de 2005. No Guinness. Livro dos Recordes. Ele foi o chimpanzé que recebeu mais votos em uma eleição. Conhecido pela rabugice, seu slogan de campanha era: Vote macaco, leve macaco. Tião morreu em 1996 aos 33 anos. É, ele não ia ter ido nem pro segundo turno, né? Porque ele ficou em terceiro. A Gisele Bündchen aparece na edição de 2004 do Livro dos Recordes como a top model mais bem paga do mundo. No ano de 2001, a gaúcha abocanhou 12 milhões e meio de dólares para desfilar nas passarelas. Segundo o livro, é o maior valor pago até agora. O atacante Fred entrou para o livro dos recordes ao marcar o gol mais rápido da história. O feito se deu no ano de 2003, quando o atacante ainda jogava pelo América Mineiro. Assim que o juiz apitou a partida válida entre América e Vila Nova de Goiás, pela Copa São Paulo de Futebol Júnior daquele ano, um jogador que estava do lado do Fred tocou na bola e o atacante chutou de primeira, ainda do círculo central, marcando um golaço. De acordo com a contagem oficial, o gol aconteceu aos 3,17 segundos do jogo. É. Pelé aparece.